tem a bifurcação para a trilha da Jaqueira. Ali embaixo é a trilha da Jaqueira. Aqui segue Porto Alegre. Então, continua subindo. Cansativo, acho que eu diria em um nível médio para quase difícil, só que é muito pesado. Tempo tentando procurar, chega no topo, aí tem outra descidinha aqui no meio do mato, bem escondido mesmo. E tcharam! There is the Pedra do Telégrafo.